Ferreira Goulart, Poema Sujo. Turvo, turvo, a turva mão do sopro, contra um muro escuro. Menos, menos, menos que escuro, menos que mole e duro, menos que fosso e muro, menos que furo, escuro, mais que escuro. Claro, como água, como pluma, claro, mais que claro, claro, coisa alguma e tudo, ou quase um bicho que o universo fabrica e vem sonhando, desde as entranhas. Azul era o gato, azul era o galo, azul o cavalo, azul teu cu, tua gengiva, igual à tua bocetinha, que parecia sorrir entre as folhas de bananeira, entre os cheiros de flor e bosta de porco, aberta como uma boca do corpo, não como a tua boca de palavras, como uma entrada para. Eu não sabia, tu não sabias, fazer girar a vida, com seu montão de estrelas e oceano, entrando-nos em ti. Bela, bela, mais que bela, mas como era o nome dela? Não era Helena, nem Vera, nem Nara, nem Gabriela, nem Teresa, nem Maria. Seu nome era... Perdeu-se na carne fria, perdeu-se na confusão de tanta noite e tanto dia, perdeu-se na profusão das coisas acontecidas. Constelações de alfabeto, noites escritas a giz, pastilhas de aniversário, domingos de futebol, enterros, cursos, comícios, roleta, bilhar, baralho. Mudou de cara e cabelos, mudou de olhos e risos, mudou de casa e de tempo. Mas está comigo, está perdido comigo, teu nome, em alguma gaveta. Que importa um nome a esta hora do anoitecer em São Luís do Maranhão, à mesa do jantar, sob uma luz de febre, entre irmãos e pais, dentro de um enigma. Mas que importa um nome, debaixo deste teto de telhas encardidas, vigas à mostra entre cadeiras e mesa, entre uma cristaleira e um armário, diante de garfos e facas, e pratos de louças que se quebraram já. Um prato de louça ordinária não dura tanto, e as facas se perdem, e os garfos se perdem pela vida, caem pelas falhas do assoalho e vão conviver com ratos e baratas, ou enferrujam no quintal, esquecidos entre os pés de erva cidreira e as grossas orelhas de hortelã. Quanta coisa se perde nesta vida, como se perdeu o que eles falavam ali, mastigando, misturando feijão com farinha e nacos de carne assada, e diziam coisas tão reais, como a toalha bordada ou a tosse da tia no quarto, e o clarão do sol morrendo na platibanda em frente à nossa janela, tão reais que se apagaram para sempre. Ou não. Não sei de que tecido é feita minha carne e essa vertigem que me arrasta por avenidas e vaginas, entre cheiros de gás e mijo, a me consumir como um facho corpo sem chama, ou dentro de um ônibus, ou no bojo de um Boeing 707, acima do Atlântico, acima do arco-íris, perfeitamente fora do rigor cronológico, sonhando.
garfos enferrujados, facas cegas, cadeiras furadas, mesas gastas, balcões de quitanda, pedras da Rua da Alegria, beirais de casas, cobertos de linho, muros de musgos, palavras ditas à mesa do jantar. Voais comigo sobre continentes e mares, e também rastejais comigo pelos túneis das noites clandestinas, sob o céu constelado do país, entre fulgor e lepra, debaixo de lençóis de lama e de terror. Vos esgueirais comigo, mesas velhas, armários obsoletos, gavetas perfumadas de passado. Dobrais comigo as esquinas do susto, e esperais que o dia venha. E depois de tanto, que importa um nome? Te cubro de flor menina e te dou todos os nomes do mundo. Te chamo Aurora, te chamo Água. Te descubro nas pedras coloridas, nas artistas de cinema, nas aparições do sonho. E esta mulher a tossir dentro de casa, como se não bastasse o pouco dinheiro, a lâmpada fraca, o perfume ordinário, o amor escasso, as goteiras no inverno. E as formigas, brotando aos milhões, negras como golfadas de dentro da parede, como se aquilo fosse a essência da casa. E todos buscavam num sorriso, num gesto, nas conversas da esquina, no coito em pé, na calçada escura do quartel, no adultério, no roubo, a decifração do enigma. Que faço entre coisas? De que me defendo? Num cofo, no quintal, na terra preta, cresciam plantas e rosas. Como pode o perfume nascer assim? Da lama à beira das calçadas, da água dos esgotos cresciam pés de tomate. Nos beirais das casas, sobre as telhas, cresciam capins mais verdes que a esperança. Ou fogo de teus olhos. Era a vida, a explodir por todas as fendas da cidade, sob as sombras da guerra. A Gestapo, a Wehrmacht, a RAF e a FEB, a Blitzkrieg, Catalinas torpedeamentos, a Quinta Coluna, os fascistas, os nazistas, os comunistas, o repórteresso, a discussão na quitanda, o querosene, o sabão de Andiroba, o mercado negro, o racionamento blackout, as montanhas de metais velhos, o italiano assassinado na Praça João Lisboa, o cheiro de pólvora, os canhões alemães troando nas noites de tempestade, por cima da nossa casa. Stalingrado resiste. Por meu pai, que contrabandeava cigarros, por meu primo, que passava rifa, pelo tio que roubava estanho à estrada de ferro, por seu neco que fazia charutos ordinários, pelo sargento Gonzaga, que tomava tiquira, com mel de abelha e trepava com a janela aberta, pelo meu carneiro manso, por minha cidade azul, pelo Brasil, salve, salve. Stalingrado resiste. A cada nova manhã, nas janelas, nas esquinas, na manchete dos jornais. Mas a poesia não existia ainda. Plantas, bichos, cheiros, roupas, olhos, braços, seios, bocas, vidraça verde, jasmim, bicicleta no domingo, papagaios de papel, retreta na praça, luto, homem morto no mercado, sangue humano nos legumes, mundo sem voz, coisa opaca, nem Bilac, nem Raimundo, tuba de alto clangor, lira singela, nem tuba, nem lira grega. Soube depois, fala humana, voz de gente, barulho escuro do corpo, entrecortado de relâmpagos, do corpo. Mas que é o corpo? Meu corpo, feito de carne e de osso, esse osso que não vejo, maxilares, costelas, flexível armação, que me sustenta no espaço, que não me deixa desabar, como um saco vazio, que guarda as vísceras todas funcionando, como retortas e tubos, fazendo o sangue, que faz a carne e o pensamento, e as palavras e as mentiras, e os carinhos mais doces, mais sacanas, mais sentidos, para explodir como uma galáxia de leite, no centro de tuas coxas, no fundo de tua noite ávida. Cheiros de umbigo e de vagina, graves cheiros indecifráveis, como símbolos do corpo,
do teu corpo, do meu corpo, corpo, que pode um sabre rasgar, um caco de vidro, uma navalha. Meu corpo cheiro de sangue, que o irriga como a um continente ou um jardim, circulando por meus braços, por meus dedos, enquanto discuto o caminho. Relembro, meu sangue, feito de gases que aspiro dos céus da cidade estrangeira, com a ajuda dos plátanos, e que pode, por um descuido, esvair-se por meu pulso aberto. Meu corpo que, deitado na cama, vejo como um objeto no espaço, que mede 1,70 m e que sou eu, essa coisa deitada, barriga, pernas, pés, com 5 dedos cada um, por que não 6, joelhos e tornozelos, para mover-se, sentar-se, levantar-se. Meu corpo, de 1,70 m, que é meu tamanho no mundo, meu corpo feito de água e cinza, que me faz olhar Andrômeda, Sírius, Mercúrio, e me faz sentir misturado a toda essa massa de hidrogênio e hélio, que se desintegra e reintegra, sem se saber para quê. Corpo, meu corpo, corpo, que tem um nariz assim, uma boca, 2 olhos e um certo jeito de sorrir, de falar, que minha mãe identifica como sendo de seu filho, que meu filho identifica como sendo de seu pai. Corpo que, se para de funcionar, provoca um grave acontecimento na família. Sem ele, não há José de Ribamar Ferreira, não há Ferreira Goulart. E muitas pequenas coisas acontecidas no planeta estarão esquecidas para sempre. Corpo facho, corpo fátuo, atravessado de cheiros, de galinheiros e rato, na quitanda, ninho de rato, cocô de gato, sal, azinhave, sapato, brilhantina, anel barato, língua no cu, na boceta, cavalo de crista chato, nos pentelhos, corpo. Meu corpo falo, insondável e incompreendido, meu cão doméstico, meu dono, cheio de flores de sono, meu corpo, galáxia aberto, a tudo cheio de tudo, como um monturo de trapos sujos, latas velhas, colchões usados, sinfonias, sambas e frevos azuis de Fra Angélico, verdes de Cezanne, matéria sonho de Volpe. Mas, sobretudo, meu corpo nordestino, mais que isso, maranhense, mais que isso, sanluisense, mais que isso, ferreirense, newtoniense, alzirense, meu corpo nascido numa porta e janela da Rua dos Prazeres, ao lado de uma padaria, sob o signo de Virgo, sob as balas do 24º BC, na Revolução de 30, e que desde então segue pulsando como um relógio, num tic-tac que não se ouve, senão quando se cola o ouvido, à altura do meu coração, tic-tac, tic-tac, enquanto vou entre automóveis e ônibus, entre vitrinas de roupas, nas livrarias, nos bares, tic-tac, tic-tac, pulsando há 45 anos, esse coração oculto, pulsando no meio da noite, da neve, da chuva, debaixo da capa do paletó, da camisa, debaixo da pele, da carne, combatente clandestino, aliado da classe operária, meu coração de menino. Claro, claro, mais que claro, raro, o relâmpago clareia os continentes passados, noite e jasmim, junto à casa, vozes perdidas na lama, domingos vazios, água sonhando na tina, pátria de mato e ferrugem, busca de cobre e alumínio pelos terrenos baldios, economia de guerra, para mim, torresmo e cinema, sozinho, naquele desaguadouro de rio, sob o sol duro do trópico, sozinho na tarde, no planeta, na história, arrastando camarão com um cofo de palha. Que eu buscava ali? Houvera a guerra de Troia? Homero, Dante, Boccaccio? Já nascera a geometria? Só Tijuco e água salgada, só bagres e baiacôs. Areia, sol, vento e chuva, e as velas coloridas dos barcos pela baía. Que perguntava eu ali,
com aquele cofo nas mãos sob o sol do Maranhão. Não era o sol de Laplace, nem era a ilha geográfica, era o sol apenas, com cheiro de lama podre e cheiro de peixe e gente, corvina, serra cação, papista comendo merda, na saída do bueiro, pátria de sal e ferrugem. Que é que eu buscava ali, caminhando pelos trilhos à toa, saltando dormentes, vadeando pelo córrego, raso de limo, sapos, garrafas cheias de lama, canos onde moravam peixe-sabão, andando sem rumo, entre vagões, rodas de trem, eixos leprosos, caixas de rolamento abandonadas, cheias de terra, ferrugem, graxa, capim coberto de óleo. Que me ensinavam essas aulas de solidão entre coisas da natureza e do homem. O alto galpão de zinco, clarões de solda, operários na penumbra, paredes negras de fumo. Não era uma casa, tem cadeiras, mesas, poltronas. Um templo seria, mas sem nichos, sem altar, sem santos? Que era aquilo? Uma usina? Onde a tarde se fazia, com faíscas de esmeril, calor de forja, onde a tarde era outra tarde que nada tinha daquela que eu via, agora distante, para além da via férrea, além do cais, além das águas do anil. Lá, cega de sol, por detrás das ruínas do forte, da ponte da areia, na entrada da Bahia. Quantas tardes numa tarde! E era outra, fresca, debaixo das árvores boas, à tarde na praia do Genipapeiro, ou, do outro lado ainda, a tarde maior da cidade, amontoada de sobrados e mirantes, ladeiras, quintais, quitandas, hortas, jiraus, galinheiros, ou na cozinha, distante, onde Bizusa prepara o jantar e não canta. Ah, quantas só numa tarde geral, que cobre de nuvens a cidade, descendo no alto e conosco a história branca da vida qualquer. Há ventos soprando verdes nas palmeiras dos remédios, gramas crescendo obscuras sob meus pés, entre os trilhos. E dentro da tarde locomotiva que vem como um paquiderme de aço, tarda pesada, maxilares cerrados, cabeças inindo, uma catedral que se move, envolta em vapor, bufando pânico, prestes a explodir. Ti-ti, tran-tran-tran, taran-taran-taran-taran, ti-ti-ti-ti-ti, taran-taran-taran-taran-taran-taran. Lá vai o trem com o menino, lá vai a vida a rodar, lá vai ciranda e destino, cidade e noite a girar. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar, cantando pela serra do luar, correndo entre as estrelas a voar, no ar, piuí, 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 no ar, piuí, piuí, piuí. Adeus, meu grupo escolar, adeus, meu anzol de pescar, adeus, menina que eu quis amar, que o trem me leva e nunca mais vai parar. Varam, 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 tu-tchu, tu-tchu, tu-tchu. Brisa branca, brisa fria, cinzentura, quase dia. Iui, ui, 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 ui. Tu-tchu, tu-tchu, tu-tchu. Lará, lará, larará. Lará, lará, larará. Lará, lará, larará. Lará, lará, larará. Lará, lará, lará. Lará, lará, lará. Iui, ui, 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 ui. Iui, iui, ui, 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 ui. Saímos de casa às 4, com as luzes da rua acesas. Meu pai levava a maleta, eu levava uma sacola. Rumamos por Afogados, outras ladeiras e ruas. O que para ele era rotina, para mim era aventura. Quando chegamos a Gare, o trem realmente estava ali parado esperando. Muito comprido e chiava. Entramos no carro os dois. Eu entrei alegre e assustado. Meu pai, que já não existe, me fez sentar ao seu lado. Talvez mais feliz que eu, por me levar na viagem. Meu pai, que já não existe, sorria, os olhos brilhando. Varam, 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 varam. Tchu, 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 tchu. Traram, traram, traram. Traram, traram, traram. Ultrapassamos a noite, quando cruzamos Perizes. Era exatamente ali que principiava o dia. Varam, varam, varam.
varã, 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 e ver que a vida era muita, espalhada pelos campos, que aqueles bois e marrecos existiam ali sem mim, e aquelas árvores todas, águas, capins, nuvens, como era a pequena cidade, e como era grande o mundo, há horas que o trem corria, sem nunca chegar ao fim, de tanto céu, tanta terra, de tantos campos e serras, sem contar o Piauí. Já passamos por Rosário, por Vale Quem Tem, Queuru, passamos por Pirapemas e por Itapicuru. Mundo de Bois, Siriemas, Jaçanã, Pata e Ambu. Café com pão, bolacha não, café com pão, bolacha não. Vale quem tem, vale quem tem, vale quem tem. Vale quem tem, nada vale quem não tem. Nada não vale, nada vale quem nada tem neste vale. Nada vale quem não tem nada no vale. Tibum. Muitos, muitos dias há, num dia só, porque as coisas mesmas os compõem, com sua carne ou ferro, que nome tenha essa matéria tempo, suja ou não, os compõe, nos silêncios aparentes ou grossos, como coxa de flanela ou água, vertiginosamente imóvel, como na quinta dos medeiros, no poço na quinta, coberto pela sombra quase pânica das árvores, de galhos que subiam mudos, como enigmas, tudo parado, feito uma noite verde ou vegetal e de água, muito embora em cima das árvores, por cima, lá no alto, resvalando seu costado luminoso, nas folhas, passasse o dia, o século XX. E era dia, como era dia aquele dia, na sala de nossa casa, a mesa com a toalha, as cadeiras, o assoalho muito usado e o riso claro de Lucinha, se embalando na rede, com a morte já misturada na garganta, sem que ninguém soubesse. E não importa que eu debruçado no parapeito do alpendre, vi a terra preta do quintal e a galinha ciscando e bicando, uma barata entre plantas e, neste caso, um dia dois, o de dentro e o de fora da sala, um às minhas costas, o outro diante dos olhos, vazando um no outro, através de meu corpo. Dias que vazam agora, ambos em pleno coração de Buenos Aires, às 4 horas desta tarde, de 22 de maio de 1975. 30 anos depois. Muitos, muitos são os dias num só dia. Fácil de entender, mas difícil de penetrar no cerne de cada um desses muitos dias, porque são mais do que parecem, pois dias outros há, ou havia, naquele dia do poço da quinta, também dentro e fora, porque não é possível estabelecer um limite a cada um desses dias, de fronteiras impalpáveis, feitos de, por exemplo, frutas e folhas, frutas que em si mesmas são um dia de açúcar, se fazendo na popa, ou já se abrindo aos outros dias, que estão em volta, como um horizonte de trabalhos infinitos, porque a poucos passos do poço, acima da ladeira de terra, na rua sem árvores, donde vim há pouco, passa gente carroça, ou alguém grita na janela, enquanto um pássaro cruza, possivelmente, por sobre nós. Um urubu, talvez, deriva na direção da Camboa, leve sobre o vasto capinzal e, para além da estrada de ferro, por cima das palhoças, na lama, e lá detrás a fábrica assentada, numa plataforma fumegante de cinza e detritos de algodão. Um urubu que é ele mesmo, o dia preto, farejando carniça, e na carniça, junto do matadouro que fede o dia, um dia apodrece, envolvendo o dia dos moradores das palafitas, e o dia do urubu, e o da lata de azeite sol levante, que sobre 3 pedras, no chão de terra batida, da palhoça, onde mora esmagado, ferve com arroz de toucinho, para o almoço. E todos esses dias, enlaçados como anéis de fumaça, girando no catavento, esgarçando-se nas nuvens, e o alarido das pipiras na sapotizeira às 6 da tarde, ou no cubo de sombra e vertigem da água, do dito poço, da dita quinta,
que os anos não trazem mais. E trazem cada vez mais, por ser alarme agora, em minha carne, o silêncio daquela água, por ser clarão, a sua sombra, debaixo das minhas unhas, como então, sob as folhas, com açúcar e luz, pingar de água, um pio, um sopro de brisa, sem pressa, e por todas as partes se fabricava a noite, que nos envenenaria, de jasmim, e a noite, mais tarde pronta, passaria aos trambolhões, com sua carruagem negra, batendo ferros, feito um trem, pela costela do diabo, com seu cortejo de morcegos. Era impossível distinguir, com a pouca luz que havia, como eram seus cavalos, seu condutor, seu chicote, a cavalgar, no meu sono, sem o testemunho dos irmãos. Numa noite, há muitas noites, mas de modo diferente de como há dias, no dia, especialmente nos bairros, onde a luz é pouca, porque de noite todos os fatos são pardos e a natureza fecha os olhos coloridos, guarda seus bichos entre as pernas, põe as aves dentro dos frutos e imobiliza todas as águas, embora fique urinando escondido em vários pontos da quinta, tão suave que quase ninguém ouve, sob as folhas de tajá. E assim, as muitas noites parecem uma só, ou no máximo duas, sendo a outra a noite de dentro de casa, iluminada, a luz elétrica. A noite adormece as galinhas e põe a funcionar os cinemas, aciona os programas de rádio, provoca discussões à mesa do jantar, excessos entre jovens que se beijam e se esfregam junto à cancela, no escuro, e, quando o tesão é muito, decidem casar. Menos, por exemplo, Maria do Carmo, que entregava os peitos enormes para os soldados chuparem na Avenida Silva Maia, sob os oitizeiros, e deixava que eles esporrassem entre suas coxas quentes, sem meter, mas voltava para casa com ódio do pai e mal satisfeita da vida. De noite, porque a luz é pouca, a gente tem a impressão de que o tempo não passa, ou pelo menos não escorre, como escorre de dia, como se desse uma interrupção para o Dr. Bacelar fazer uma palestra no Grêmio Litero Recreativo Português, uma interrupção para que os operários da fábrica Camboa descansem um pouco e se reproduzam nas redes ou nas esteiras, se amando, sem muito alarde, para não acordar os filhos que dormem no mesmo quarto, como se o tempo, durante a noite, ficasse parado, junto com a escuridão e o cisco debaixo dos móveis e nos cantos da casa, mesmo dentro do guarda-roupa, o tempo pendurado nos cabides, e essa sensação é ainda mais viva quando a gente acorda tarde e depara com tudo claro e já funcionando, pássaros, árvores, vendedores de legumes. Mas também quando a gente acorda cedo e fica deitado assuntando o processo do amanhecer, os primeiros passos na rua, os primeiros ruídos na cozinha, até que, de galo em galo, um galo rente a nós, explode no quintal, e a torneira do tanque de lavar roupas desanda a jorrar manhã. A noite nos faz crer, dada a pouca luz, que o tempo é um troço auditivo, concluídos os afazeres noturnos, que encheram a casa de rumores, inclusive as últimas conversas no quarto. Quando, enfim, a família inteira dorme, o tempo se torna um fenômeno meramente químico, que não perturba, antes propicia o sono. Não obstante, alguém que venha da rua, tendo caminhado sob a fantástica imobilidade da Via Láctea, pode ter a impressão, diante daqueles corpos adormecidos, de que o universo morreu, quando de fato, em todas as torneiras da cidade, amanhã está prestes a jorrar, menos claro, nas palafetas da Baixinha, à margem da estrada de ferro, onde não há água encanada. Ali, o clarão, contido sob a noite, não é como na cidade, o punho fechado da água, dentro dos canos, é o punho da vida fechado, dentro da lama.
Já por aí se vê que a noite não é a mesma em todos os pontos da cidade. A noite não tem na Baixinha a mesma imobilidade, porque a luz da lamparina não hipnotiza as coisas como a eletricidade hipnotiza, embora o tempo ali também não escorra, não flutua, bruxuleia, se debate numa gaiola de sombras, mas o que mais distancia essa noite da Baixinha das outras é o cheiro, melhor dizendo, o mau cheiro que ela tem, como certos animais, na sua carne de lodo, e daí poder dizer-se que a noite na Baixinha não passa, não transcorre, apodrece. Numa coisa que apodrece, tomemos um exemplo velho, uma pera. O tempo não escorre nem grita, antes se afunda em seu próprio abismo, se perde em sua própria vertigem, mas tão sem velocidade que, em lugar de vir à luz, vira escuridão. O apodrecer de uma coisa, de fato, é a fabricação de uma noite. Seja essa coisa uma pera, num prato, seja um rio, no bairro operário. Daí, porque na Baixinha há duas noites, metidas uma na outra. A noite suburbana, sem água encanada, que se dissipa com o sol, e a noite subhumana, da lama, que fica ao longo do dia, estendida como graxa, por quilômetros de mangue. A noite alta, do sono, quando os operários sonham, e a noite baixa do lodo, embaixo da casa. Uma noite, metida na outra, como a língua na boca. Eu diria, como uma gaveta de armário, metida no armário, mas embaixo, o membro na vagina, ou como roupas pretas, sem uso, dentro da gaveta, ou como uma coisa suja, uma culpa, dentro de uma pessoa, enfim, como uma gaveta de lama dentro de um armário de lama. Assim, talvez fosse a noite, na Baixinha, princesa negra e coroada, apodrecendo nos mangues, mas, para bem definir essa noite da Baixinha, não se deve separá-la da gente que vive ali, porque a noite não é apenas a conspiração das coisas, nem separá-la da fábrica de fios e pano riscado, de que os homens fazem calças, onde aquela gente trabalha, nem do mínimo salário que aquela gente recebe, nem separar a fábrica de lama da fábrica de fios, nem o fio do bafio, envenenado na lama, que, de feder tantos anos, já é parte daquela gente, como o cheiro de um bicho pode ser parte de outro bicho, e a tal ponto que nenhum deles consegue lembrar flor alguma que não tenha aquele azedo de lama, e não obstante se amam. Resta ainda acrescentar, para se entender essa noite proletária, que um rio não apodrece do mesmo modo que uma pera, não apenas porque um rio não apodrece num prato, mas porque nenhuma coisa apodrece como outra, nem por outra, e mesmo uma banana não apodrece do mesmo modo que muitas bananas dentro de uma tina. No quarto de um sobrado, na Rua das Hortas, a mãe passando roupa a ferro, fazendo vinagre, enquanto o bonde Gonçalves Dias descia a Rua Rio Branco, rumo à Praça dos Remédios, e outros bondes desciam a Rua da Paz, rumo à Praça João Lisboa, e ainda outros rumavam na direção da Fabril, Apeadouro Jordoa. Esse era o bonde do Anil, que nos levava para o banho no Rio Azul. E as bananas, fermentando, trabalhando para o dono, como disse Marx, ao longo das horas, mas num ritmo diferente, muito mais grosso que o do relógio, fazendo vinagre, naquele quarto onde dormia toda a família e se vendiam quiabo e jerimum, fermentando, enquanto Josias, o enfermeiro, pousava de doutor na quitanda de meu pai e eu jogava bilhar, escondido, no botequim do Constâncio, na fonte do Ribeirão. Mas um rio não faz vinagre, mesmo que um quitandeiro o ponha para apodrecer numa tina. Um rio
não apodrece como as bananas, nem como, por exemplo, uma perna de mulher, da mulher, que a gente não via, mas fedia durante toda a manhã na casa ao lado de nossa escola, na época da guerra. Um rio não apodrece do mesmo modo que uma perna, ainda que ambos fiquem com a pele um tanto azulada, nem do mesmo modo que um jardim, pelo menos em nossa cidade, sob o demorado relâmpago do verão. E, como nenhum rio apodrece do mesmo modo que outro rio, assim o rio Anil apodrecia a seu modo, naquela parte da ilha de São Luís, mesmo porque, para que outro rio pudesse apodrecer como ele, era preciso que viesse por esse mesmo caminho, passasse no matadouro e misturasse seu cheiro de rio ao cheiro de carniça, e tivesse permanentemente a sobrevoá-lo uma nuvem de urubus, como acontece com o Anil, antes de dobrar à esquerda, para perder-se no mar, para, de fato, afogar-se convulso nas águas salgadas da Bahia, que se intrometem por ele, por suas veias, por sua carne, doce de rio, que o empurra para trás, o desarruma ou envenena de sal e o obriga a apodrecer, já que não pode fluir. Debaixo das palafitas, onde moram os operários da fábrica de fiação e tecidos da Camboa. Assim apodrece o Anil, ao leste de nossa cidade, que foi fundada pelos franceses em 1612 e que já o encontraram apodrecendo, embora com um cheiro que nada tinha do óleo dos navios, que entram agora, quase diariamente no porto, nem das fezes que a cidade vaza em seu corpo de peixes, nem da miséria dos homens, escravos de outros que ali vivem agora, feito caranguejos. Apenas os índios vinham banhar-se na praia do Genipapeiro, apenas eles ouviam o vento nas árvores e caminhavam por onde hoje são avenidas e ruas, sobrados cobertos de limo, cheios de redes e lembranças na obscuridade. Mas desses índios timbiras, nada resta senão coisas contadas em livros e alguns poemas em que se tenta evocar a sombra dos guerreiros com seu arco, ocultos entre as folhas, o que não impede que algum menino, tendo visto no palco da escola Ijucapirama, saia a buscar pelos matos de Maioba ou da Jordoa, o coração batendo forte, vestígios daqueles homens, mas não encontra mais que o rumor do vento nas árvores. Exceto se encontra pousado um pássaro azul e vermelho, a brisa entortando-lhes as penas, feito um leque, feito o cocar de um guerreiro que nele se transformara, para continuar habitando aqueles matos. E mesmo que não seja o pássaro guerreiro, foi de certo visto por ele um dia, e por isso estranhamente está presente ali, vendo de novo, quem sabe agora mesmo, atrás do menino, atrás dos ramos, quando algo se mexe e uma lagartixa foge sobre as folhas secas. E tudo isso se passa sob a copa das árvores, longe da estrada por onde trafegam bondes e ônibus, e mais longe ainda das ruas da Praia Grande, atravancadas de caminhões, pracistas como João Coelho e estivadores que descarregam babaçu. Tudo isso se passa como parte da história dos matos e dos pássaros, e na história dos pássaros, os guerreiros continuam vivos. E eu nunca pensara antes que havia uma história dos pássaros, embora conhecesse tantos, desde o canário da terra, na gaiola de seu neco, a rolinha fogo pagou, na cumeeira da casa, até o bigode pardo, que se pegava com alçapão no capinzal, o galo de Campina, parecia um oficial em uniforme de gala. O anum era um empregado da limpeza pública. O urubu, um crioulo de fraque. O bem-te-vi, um polícia de cap e apito na boca, sempre atarefado para me dar conta da história dos pássaros. Foi preciso ver o pássaro vermelho e azul, mal pousado no galho, grande demais para aqueles matos, como um fantasma a balançar no vento. Foi preciso vê-lo
dentro daquele silêncio, feito de pequenos barulhos vegetais, e ele fazendo sua história. Voou, sem se saber por quê, e foi pousar noutra árvore, já agora quase oculto, ora parecendo flor, ora folha colorida, e assim sumiu. Já a história dos urubus é praticamente a mesma história dos homens, que têm cães, que morrem atropelados em frente à porta da casa, que têm papagaios, que aprendem a falar na cozinha, e curiós cantando na gaiola da barbearia. A filha do barbeiro fugiu com o filho do carteiro, um mulato, que trabalhava nos correios. As vizinhas cochichavam. Se tivesse fugido com um branco, ao menos ia poder casar. Enquanto isso, o Dr. Gonçalves Moreira mantinha na sua sala um casal de canários belgas, numa gaiola de prata, na Avenida Beira-Mar, em frente à entrada da Bahia, e trouxe uma caboclinha de suas terras em Barra do Corda para arrumar as gavetas, lençóis de linho branco, cheirando a alfazema, e cuidar dos canários. Ela limpava a gaiola e renovava a água e o alpiste todas as manhãs, na janela do alpendre, na época da guerra. Lá embaixo, no quintal, a lavadeira batia a roupa no tanque e cantava, junto com a água. O mamoeiro, rente ao muro, amadurecia uma mão para a sobremesa do doutor. Isso por volta de 1942-43, quando chegaram os americanos para construir a base aérea do Tiriricau. Compraram todas as frutas e legumes do mercado, pagaram um salário incrível para o Antônio José e puseram o pé em cima da mesa, no motobar. E os canários, nem seu Souza, trinavam na gaiola de prata. Camélia caiu na vida, porque ainda não existia a pílula. Pagou caro aquele amor, feito com dificuldade, de trás do giral de roupas, em pé, junto à cerca, enquanto a família dormia. O mesmo gosto de hortelã das pastilhas de aniversário. Seu pai, seu Cunha, o barbeiro, quase morre de vergonha. Ele que fazia a barba de todos os homens da rua. E o curió na gaiola, nem seu Souza. Por que vai um homem ter filhas? Meu Deus! E ele tinha 3. A mais velha, que era mais sonsa, foi ao Josias tomar uma injeção de eucaliptina. E o enfermeiro aconselhou: dói muito, é melhor num lugar que tenha mais carne. E desde esse santo dia, era injeção toda tarde. E o curió, nem seu Souza. A terceira ficou séria e virou filha de Maria. E o curió, nem seu Souza. Já o canário da terra parou de cantar quando, numa manhã de domingo, seu Neco matou a mulher, que, dizem, lhe punha chifres. A gaiola rolou no chão, canivetada nas costas. Pegou bem aqui, lá nela. Não saiu um pingo de sangue. Foi hemorragia interna. A morte se alastrou por toda a rua, misturou-se às árvores da quinta, penetrou na cozinha de nossa casa. Ganhou o cheiro da carne que assava na panela e ficou brilhando nos talheres, dispostos sobre a toalha na mesa do almoço. Salve a mulher de amarelo, ponha de verde no chinelo, mas a mulher de estampado deixa o homem amarrado. Mas essa é a história de pássaros, já de há muito urbanizados, pois a história dos pássaros só os guerreiros conhecem. Só eles a entendem quando o vento, numa lembrança, sopra nas árvores de São Luís. Não seria correto dizer que a vida de Newton Ferreira escorria ou se gastava entre covos de camarões, sacas de arroz e paneiros de farinha d'água, naquela sua quitanda, na esquina da Rua dos Afogados com a Rua da Alegria. Não seria correto, porque se alguém chegasse lá por volta das 3 da tarde, hora de pouco movimento, ele meio debruçado no balcão, lendo X9, veria que tudo estava parado, na mesma imobilidade branca do fubá, dentro do depósito das prateleiras,
cheias de latas e garrafas, e do balcão, com a balança filizola, tudo sobre o chão de mosaico verde e branco, como uma plataforma da tarde, parado e ao mesmo tempo inserido num amplo sistema que envolvia os armazéns da Praia Grande, a estrada de ferro São Luís, Teresina, fazendas em Coroatá, Codó, plantações de arroz e fumo, homens que punham camarões para secar ao sol, em Guimarães, e as próprias famílias da rua, que se sentariam mais tarde à mesa do jantar. Por isso mesmo, ele podia mergulhar naquele mundo de gangsters americanos sem ansiedade. É verdade, porém, que uma esquina mais acima, às suas costas, na Avenida Silva Maia, a tarde passava ruidosamente, farfalhando nos oitizeiros, como o vento, por um relógio de folhas. É que a tarde tem muitas velocidades, sendo mais lenta, por exemplo, no esgarçar de um touro de nuvem que ela agora arrasta, iluminada, na direção do desterro, por cima da capital, como uma aranha. Poderia dizer que ata e puxa a presa para devorá-la, como um abutre invisível a destripá-la no balé, e muito acima do telhado da quitanda em pleno ar, e em meio a um outro sistema, este de ventos que avançavam, escuros das bandas do apeadouro ou das cabeceiras do bacanga, úmidos às vezes, no estampido que faz sacudir os aviões. Não cabe falar de aranha, se penso na cidade se desdobrando em seus telhados e torres de igrejas, sob um sol duro, as famílias debaixo das telhas, retratos de mortos, com o rosto exageradamente colorido, dentro de molduras pintadas de dourado, como das antigas, pequenas caixas com botões e novelos de linha, parentes tuberculosos, em quartos escuros, tossindo baixo, para que o vizinho não ouça, crianças que mal começam a andar, agarrando-se às pernas de pais, que nada podem debaixo daqueles telhados encardidos de nossa pequena cidade, a qual alguém que venha de avião dos Estados Unidos poderá ver postada na desembocadura suja de 2 rios, lá embaixo, e como se para sempre. Mas e o quintal da Rua das Cajazeiras, o tanque do Cagaosso, a fonte do Bispo, a quitanda de Newton Ferreira? Nada disso verá, de tão alto, aquele hipotético passageiro da Branife. Debruçado no balcão, Newton Ferreira lê seu conto policial. Nada sabe das conspirações meteorológicas que se tramam em altas esferas azuis, acima do Atlântico. Na quitanda, o tempo não flui. Antes se amontoa em barras de sabão Martins, mantas de carne seca, toucinho, mercadorias, todas com seus preços e cheiros, ajustados ao varejo. O olho sujo do querosene espiava na lata debaixo do balcão, mas nada disso se percebe voando sobre a cidade a 900 km por hora, nem mesmo andando a pé entre aquelas 2 filas de porta e janela, meias moradas, de sacadas de ferro e platibandas, manchadas de caruncho. No vermelho entardecer, nem mesmo que a quitanda exista ainda e que já sejam 8 horas da noite, e se veja pela única folha da porta entreaberta, a luz acesa, como antigamente, e haja homens conversando lá dentro entre lambadas de cachaça, e seja o mesmo balcão e o cheiro das mercadorias. Lá não encontrarás o Gonzaga, sargento músico do exército. Já não se falará da guerra, que a guerra acabou faz muitos anos. Descendo ou subindo a rua, mesmo que vás a pé, verás que as casas são praticamente as mesmas, mas nas janelas surgem rostos desconhecidos, como num sonho mau. Mudar de casa já era um aprendizado da morte. Aquele meu quarto, com sua úmida parede manchada, aquele quintal, tomado de plantas verdes sob a chuva e a cozinha, e o fio da lâmpada coberto de moscas. Nossa casa, cheia de nossas vozes, tem agora outros moradores. Ainda estáis vivos, e vês que não precisavas estar aqui para ver.
As casas, as cidades, são apenas lugares por onde passamos, ora sentado, ora deitado, ora comendo na mesa, bebendo água do pote, ora debruçado no peitoril da janela, o frango pingando, ensopado debaixo do giral de plantas, nem a pé, nem andando de rastos, nem colando o ouvido no chão, voltarás a ouvir nada do que ali se falou. Do querosene, sim, podes outra vez sentir o mesmo cheiro de trapo e do sabão, talvez, se é que a fábrica ainda não faliu. Mas de Newton Ferreira, ex-center forward, da seleção maranhense, que 10 vezes faliu e que era conhecido de todos na zona do comércio, não há nenhum traço naquele chão de mosaico verde e branco. Inutilmente o buscarás também na seção desta noite do Poeira. A cidade, no entanto, poderás vê-la do alto, praticamente a mesma, com suas ruas e praças, por onde ele caminhava. Ah, minha cidade verde, minha úmida cidade, constantemente batida, de muitos ventos, rumorejando, teus dias à entrada do mar, minha cidade sonora, esferas de ventania, rolando loucas por cima dos mirantes e dos campos de futebol, verdes, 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 à sombra, rumorejante, que arrasto por outras ruas. Desce profundo relâmpago de tuas águas, em meu corpo, desce tão fundo e tão amplo, e eu me pareço tão pouco para tantas mortes e vidas, que se desdobram no escuro das claridades, na minha nuca, no meu cotovelo, na minha arcada dentária, no túmulo da minha boca, palco de ressurreições inesperadas. Minha cidade canoura de trevas que já não sei se são tuas, se são minhas, mas em algum ponto do corpo. Do teu? Do meu corpo? Lampeja o jasmim, ainda que sujo, da pouca alegria reinante naquela rua vazia, cheia de sombras e folhas. Desabam as águas servidas, me arrastam por teus esgotos de paletó e gravata. Me levanto em teus espelhos, me vejo em rostos antigos, te vejo em meus tantos rostos, tidos, perdidos, partidos, refletido e refletido. E as margaridas vermelhas que sobre o tanque pendiam. Desce profundo o relâmpago de tuas águas numa vertigem de vozes brancas, ecos de leite, de cuspo morno, no membro o corpo que busca o corpo, no capinzal escondido naquele capim, que era abrigo e afeto, feito cavalo, sentindo o cheiro da terra, o cheiro verde do mato, o travo do cheiro novo, do mato novo da vida viva, das coisas verdes, vivendo longe daquela mobília, onde só vive o passado, longe do mundo, da morte, da doença, da vergonha, da traição, das cobranças à porta. Ali, bebendo a saúde da terra e das plantas, buscando em mim mesmo a fonte de uma alegria, ainda que suja e secreta, o cuspo morno, a delícia do próprio corpo no corpo e no movimento terrestre no meio do capim, celeste o bicho que, enfim, alça voo e tomba. Ah, minha cidade suja, de muita dor, em voz baixa, de vergonhas que a família abafa em suas gavetas mais fundas, de vestidos desbotados, de camisas mal cercidas, de tanta gente humilhada, comendo pouco, mas ainda assim, bordando de flores suas toalhas de mesa, suas toalhas de centro de mesa com jarros, na tarde, durante a tarde, durante a vida, cheios de flores, de papel crepom, já empoeiradas. Minha cidade doída, me reflito em tuas águas recolhidas, no copo d'água, no pote d'água, na tina d'água, no banho nu, no banheiro, vestido com as roupas de tuas águas que logo me despem e descem, diligentes para o ralo, como se de antemão soubessem para onde ir. Para onde foram essas águas de tantos banhos de tarde? Rolamos com aquelas tardes no ralo do esgoto e rolo eu, agora no abismo dos cheiros que se desatam na minha carne, na tua cidade que me envenenas de ti,
que me arrastas pela treva, me atordoas de jasmim, que de saliva me molhas, me atochas num cor rijo, me fazes delirar, me suja de merda, e explodo o meu sonho em merda. Sobre os jardins da cidade, urino pus, me extravio na rua da estrela, escorrego no beco do precipício, me lavo no ribeirão, mijo na fonte do bispo, na rua do sol me cego, na rua da paz me revolto, na do comércio me nego, mas na das hortas floresço, na dos prazeres soluço, na da palma me conheço, na do alecrim me perfumo, na da saúde adoeço, na do desterro me encontro, na da alegria me perco, na rua do Carmo berro, na rua direita erro, e na da aurora adormeço. Acordo na zona, o dia ladra, navega enfunada e azul, voo com as toalhas brancas, vou pousar no sorriso de Isabel. Tropeço num preconceito, caio das nuvens, descubro Marília, me aconchego em suas pétalas, como a pomba do divino, entre rosas na bandeja. Mas vem junho e me apunhala, vem julho me dilacera, setembro expõe meus despojos pelos postes da cidade, me recomponho mais tarde, costuro as partes, mas os intestinos nunca mais funcionarão direito. Prego a subversão da ordem poética, me pagam. Prego a subversão da ordem política, me enforcam junto ao campo de tênis dos ingleses, na Avenida Beira-Mar, e os canários nem seu Sousa improvisam em sua flauta de prata. Vendo o que tenho e mudo para a capital do país. Se tivesse me casado com Maria de Lourdes, meus filhos seriam dourados, uns, outros morenos de olhos verdes, e eu terminaria deputado e membro da Academia Maranhense de Letras. Se tivesse me casado com Marília, teria me suicidado na discoteca da Rádio Timbira. Mas na cidade havia muita luz, a vida fazia rodar o século nas nuvens, sobre nossa varanda, por cima de mim, e das galinhas, no quintal, por cima do depósito onde mofavam paneiros de farinha. Atrás da quitanda, e era pouco viver, mesmo no salão de bilhar, mesmo no bar do Castro, na pensão da Maroca, nas noites de sábado, era pouco banhar-se e descer a pé para a cidade, de tarde, sob o rumor das árvores. Ali, no norte do Brasil, vestido de brim. E por ser pouco, era muito, que pouco muito era o verde, fogo da grama, o musgo do muro, galo que vai morrer, a louça na cristaleira, o doce na compoteira, a falta de afeto, a busca do amor nas coisas, não nas pessoas, nas coisas, na muda carne das coisas, na cona da flor, no oculto falar das águas sozinhas, que a vida passava por sobre nós, de avião. Não tem a mesma velocidade o domingo que a sexta-feira, com sua azáfama de compras, fazendo aumentar o tráfego e o consumo de caldo de cana gelado. Nem tem a mesma velocidade a Açucena e a Maré, com seu exército de borbulhas e ardentes caravelas, a penetrar soturnamente o rio, noutra lentidão que a do crepúsculo, o qual no alto com sua grande engrenagem, escangalhada, moía a luz. Outra velocidade tem Bizusa sentada no chão do quarto, a dobrar os lençóis, lavados e passados a ferro, arrumando-os na gaveta da cômoda, como se a vida fosse eterna. E era, naquele seu universo de almoços e temperos, de folhas de louro e de pimenta do reino, mastruz para tosse braba, universo de panelas e canseira, entre as paredes da cozinha, dentro de um surrado vestido de chita, enfim, onde batia o seu pequenino coração. E se não era eterna a vida, dentro e fora do armário, o certo é que, tendo cada coisa uma velocidade, a do melado escura, clara a da água a derramar-se, cada coisa se afastava desigualmente de sua possível eternidade, ou, se sequer desigualmente, a tecia na sua própria carne escura ou clara, num transcorrer mais profundo que o da semana. Por isso, não é certo dizer que é domingo que melhor se vê a cidade, as fachadas de azulejo,
a rua do sol vazia, as janelas trancadas, no silêncio, quando ela parada parece flutuar, e que melhor se vê uma cidade, quando, como Alcântara, todos os habitantes se foram e nada resta deles, sequer um espelho de aparador, num daqueles aposentos sem teto, senão entre as ruínas, a persistente certeza de que naquele chão, onde agora crescem carrapichos, eles efetivamente dançaram, e quase se ouvem vozes e gargalhadas que se acendem e apagam nas dobras da brisa. Mas se é espantoso pensar como tanta coisa sumiu, tantos guarda-roupas e camas e mucamas, tantas e tantas saias, anáguas, sapatos dos mais variados modelos, arrastados pelo ar, junto com as nuvens. A isso responde a manhã que, com suas muitas e azuis velocidades, segue em frente, alegre e sem memória. É impossível dizer em quantas velocidades diferentes se move uma cidade, a cada instante, sem falar nos mortos, que voam para trás, ou mesmo uma casa, onde a velocidade da cozinha não é igual à da sala, aparentemente imóvel, nos seus jarros e bibelôs de porcelana, nem a do quintal escancarado, às ventanias da época, e que dizer das ruas de tráfego intenso, e da circulação do dinheiro e das mercadorias, desigual, segundo o bairro e a classe, e da rotação do capital, mais lenta nos legumes, mais rápida no setor industrial, e da rotação do sono sob a pele do sonho nos cabelos, e as tantas situações da água nas vasilhas, pronta a fugir, a rotação da mão que busca entre os pentelhos o sonho molhado, os muitos lábios do corpo que, ao afago, se abrem rosa, a mão que ali se detém a sujar-se de cheiros de mulher, e a rotação dos cheiros outros, que na quinta se fabricam, junto com a resina das árvores e o canto dos passarinhos. Que dizer da circulação da luz solar, arrastando-se no pó, debaixo do guarda-roupa entre sapatos, e da circulação dos gatos pela casa, dos pombos pela brisa, e cada um desses fatos numa velocidade própria, sem falar na própria velocidade que em cada coisa há, como os muitos sistemas de açúcar e álcool numa pera, girando todos em diferentes ritmos, que quase se podem ouvir, e compondo a velocidade geral que a pera é, do mesmo modo que todas essas velocidades mencionadas compõem nosso rosto refletido na água do tanque, o dia que passa ou passou na cidade de São Luís, e do mesmo modo que há muitas velocidades num só dia, e nesse mesmo dia, muitos dias assim, não se pode também dizer que o dia tem um único centro, feito um caroço, ou um sol, porque, na verdade, um dia tem inumeráveis centros, como, por exemplo, o pote de água, na sala de jantar, ou na cozinha, em torno do qual desordenadamente giram os membros da família. E se, nesse caso, é a sede à força de gravitação, outras funções metabólicas. Outros centros geram, como a sentina, a cama ou a mesa de jantar, sob uma luz encardida, numa porta e janela da Rua da Alegria, na época da guerra. Sem falar nos centros cívicos, nos centros espíritas, no Centro Cultural Gonçalves Dias ou nos mercados de peixe, colégios, igrejas e prostíbulos, outros tantos centros do sistema, em que o dia se move sempre, em velocidades diferentes, sem sair do lugar, porque, quando todos esses sóis se apagam, resta a cidade vazia, como Alcântara, no mesmo lugar, porque, diferentemente do sistema solar, a esses sistemas não sustém o Sol, e sim os corpos que em torno dele giram. Não sustém a mesa, mas a fome. Não sustém a cama, e sim o sono. Não sustém o banco, e sim o trabalho não pago. E essa é a razão porque, quando as pessoas se vão, como em Alcântara, apagam-se os sóis, os potes, os fogões que delas recebiam o calor,
Essa é a razão porque, em São Luís, donde as pessoas não se foram ainda, neste momento a cidade se move em seus muitos sistemas e velocidades, pois, quando um pote se quebra, outro pote se faz, outra cama se faz, outra jarra se faz, outro homem se faz, para que não se extinga o fogo na cozinha da casa. O que eles falavam na cozinha, ou no alpendre do sobrado, na Rua do Sol, saía pelas janelas, se ouvia nos quartos debaixo da casa vizinha, nos fundos da movelaria, e vá alguém saber quanta coisa se fala numa cidade, quantas vozes resvalam por esse intrincado labirinto de paredes e quartos e saguões, de banheiros de pátios e quintais. Vozes entre muros e plantas, risos que duram um segundo e se apagam, e são coisas vivas as palavras, e vibram da alegria do corpo que as gritou. Tem mesmo o seu perfume, o gosto da carne, que nunca se entrega realmente, nem na cama, senão a si mesma, a sua própria vertigem, ou assim falando ou rindo, no ambiente familiar, enquanto, como um rato, tu podes ouvir e ver, de teu buraco, como essas vozes batem nas paredes do pátio vazio, na armação de ferro, onde seca uma parreira. Entre arames, de tarde, numa pequena cidade latino-americana, e nelas há uma iluminação mortal, que é da boca em qualquer tempo, mas que ali, na nossa casa, entre móveis baratos e nenhuma dignidade especial, minava a própria existência. Ríamos, é certo, em torno da mesa de aniversário, coberta de pastilhas de hortelã, enroladas em papel de seda colorido. Ríamos sim, mas era como se nenhum afeto valesse, como se não tivesse sentido rir numa cidade tão pequena. O homem está na cidade, como uma coisa está em outra, e a cidade está no homem, que está em outra cidade. Mas variados são os modos como uma coisa está em outra coisa. O homem, por exemplo, não está na cidade, como uma árvore está em qualquer outra, nem como uma árvore está em qualquer uma de suas folhas, mesmo rolando longe dela. O homem não está na cidade como uma árvore está no livro, quando um vento ali a folheia. A cidade está no homem, mas não da mesma maneira que um pássaro está numa árvore. Não, da mesma maneira que um pássaro, a imagem dele estava na água, e nem da mesma maneira que o susto do pássaro está no pássaro, que eu escrevo. A cidade está no homem, quase como a árvore voa no pássaro que a deixa. Cada coisa está em outra, de sua própria maneira, e de maneira distinta de como está, em si mesma. A cidade não está no homem, do mesmo modo que em suas quitandas, praças e ruas.